Tripulação, embarque finalizado. Confirmando nosso compromisso em valorizar o seu tempo, fechamos as portas dentro do horário previsto. A partir deste momento, solicitamos desligar todos os equipamentos eletrônicos, afivelar o cinto de segurança, fechar e travar a mesinha e colocar o encosto da poltrona na posição vertical. Observem os avisos luminosos, bem como as instruções da tripulação. Tripulação, procedimento de portas. Tripulação, embarque finalizado. Confirmando nosso compromisso em valorizar o seu tempo, fechamos as portas dentro do horário previsto. A partir deste momento, solicitamos desligar todos os equipamentos eletrônicos, afivelar o cinto de segurança, fechar e travar a mesinha e colocar o encosto da poltrona na posição vertical. Observem os avisos luminosos, bem como as instruções da tripulação. Tripulação, procedimento de portas. Senhores passageiros, sua atenção, por favor. Apresentaremos agora as informações de segurança deste avião. Para afivelar seu cinto de segurança, encaixe as extremidades e ajuste-o puxando a tira. Para soltá-lo, levante a parte externa da fivela. Por lei, é proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Também é proibido manipular os detectores de fumaça dos lavatórios. Luzes de emergência no piso e no teto indicarão o caminho para as saídas da aeronave. Localize a saída mais próxima, lembrando que ela poderá estar atrás de você.
Se a cabine perder pressão, máscaras de oxigênio cairão automaticamente dos compartimentos acima de seus assentos. Puxe uma delas, coloque-a sobre o nariz e a boca e respire normalmente. Somente ajude outra pessoa após ter colocado a sua máscara. O equipamento para auxílio à flutuação está indicado à sua frente. Verifique o cartão com as informações de segurança localizado no bolsão da poltrona. Agradecemos a atenção e desejamos a todos uma ótima viagem. Tripulação, decolagem autorizada.
aviso de atar os cintos foi desligado. Agora você já pode se levantar e se mover pela cabine. Mas recomendamos que permaneçam sentados com os cintos afivelados para sua segurança e dos demais passageiros. Obrigada e aproveitem o voo! Senhores passageiros, a partir deste momento, vocês já podem usar seus equipamentos eletrônicos em modo avião. Mantenham seu cinto confortavelmente afivelado, mesmo se o aviso luminoso estiver apagado. Em instantes, daremos início ao nosso serviço de bordo.
senhores passageiros. Em instantes daremos início ao nosso serviço de bordo. Nessa etapa serviremos snacks, biscoitos, acompanhados de água, refrigerante, suco e café. Caso deseje ser servido, por gentileza abra a mesinha da poltrona à sua frente. Agradecemos a atenção e desejamos a todos uma ótima viagem. Senhores passageiros, vamos iniciar o nosso serviço de bordo. Nesse voo, oferecemos como cortesia snacks salgados acompanhados de bebidas variadas. Além disso, a Neugebauer, a primeira fábrica de chocolates do Brasil, oferece o bombom Amor Carioca, uma combinação perfeita de sabores. De bebidas, nós teremos Coca-Cola, Coca Zero, Guaraná, suco de laranja, água e café.
Senhores passageiros, pousaremos dentro de alguns instantes. Para a sua segurança e a de todos os passageiros, retorne o encosto de sua poltrona para a posição vertical e trave a sua mesa. Verifique se seu cinto de segurança está afivelado. As bagagens de mão devem ser novamente acomodadas embaixo da poltrona à sua frente ou no compartimento superior. Para o pouso, todos os equipamentos eletrônicos devem ser desligados.
2500. Tripulação, preparar para o pouso. Tripulação, preparar para o pouso. Senhores passageiros, em compromisso com a otimização do seu tempo, pousamos no horário previsto. Permaneçam com seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e o aviso luminoso se apague. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar todos os seus pertences trazidos a bordo. A partir de agora, você já pode usar seus equipamentos eletrônicos. As conexões serão direcionadas pelo nosso time de aeroporto. Agradecemos a preferência e esperamos tê-los a bordo em sua próxima viagem.